Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking. Let her go. You footy. Sabe de uma coisa? Às vezes eu penso em parar de fumar. Mas todo mundo diz que é foda, que dá um trabalhão. Caralho, o que você acha? Foda uma porra. Para de fumar eu faço pra caralho. Eu mesmo já parei de fumar umas 30 vezes. Puta que pariu, você é muito burro. Só dando porrada mesmo. Acho que sua mãe deve ter te alimentado com papinha quando era criança. Você tinha que falar isso de novo. Esqueceu que tanto eu quanto você somos filhos de chocadeira, seu lerdo. Foda. Pra direita. Pra esquerda. Pra outra esquerda, seu lerdo. Porra, vai logo, seu merda. Calma. Calma. Vai. Já passa, filho da puta. De fuder. Qual é, categoria? Eu ouvi dizer que vocês têm feito muita merda, né? Merda do cacete. A chefia lá em cima tá reclamando, é? Manda todo mundo tomar no cu. É mesmo, categoria. Porra, beleza. Porque o que eu ouvi dizer é que quem vai tomar no cu são vocês dois, seus pedaços de tolete. Mas, hein? Tomar no cu nós? Que porra é essa? Ó, a parada é a seguinte, categoria. A chefia lá de cima disse que vocês estão pisando muito na bola. Essa história tá muito sem graça, tá uma merda. E vocês vão ter que se fuder um pouquinho pra dar algum argumento decente pra essa porra desse filme. Tem que se fuder essa merda do lado. E não faz porra nenhuma. Quem se pode sempre sou eu. O caralho, isso que dá seu mentor intelectual da quadrilha? Ninguém reconhece o valor do planejamento. Tá, tá. Depois das duas frangas aí decide quem come quem. A parada é que pra deixar a história mais politicamente correta, um de vocês vai ter que virar viado. Hein? É isso aí, categoria. Vocês têm até o final desse filme pra decidir quem vai queimar a arruela. Agora se foda aí que eu já fui. F.O.I. Fui! Vai ser você! Porra! Você pegou na minha bunda? Foi. Então acabou a discussão. Chama o advogado que a periquita aqui é você, porra. Nada disso, frutinha. Foi só um teste, seu pavão. Teste? Sim. Pra ver se você gostava da sua franguinha. De fuder. Ei, doutor. Já acabaram com essa merda de viadagem e decidiram que ele vai ser a bicha? Tô cansado das baitolagens dessa franguinha aqui. Franguinha é seu rabo, nego. Vai daqui só se for você, porra de fofão. Porra, parem com essa merda. É justamente por isso que eu tô aqui, categoria. Então fala logo, porra. Desembicha. Quer dizer, desembucha. Ó, o negócio é o seguinte, categoria. Pra não ficar nessa punheta dessa porra pra decidir quem vai sentar no Kiwi, o roteirista falou pra um beijar o outro. Aí, o primeiro de vocês que vomitar é o macho. E o que sobrar fica sendo viado. Falei, categoria, F.O.I. Fui. Aí, velho. Vamos ter que acabar logo com essa porra e decidir. A gente pode... Ganhei. Because I'm bad, I'm bored, I'm bad, I'm bored, I'm bad, I'm bored, I'm bad, I'm bored, I'm bored, bad. Bad, bad, bored, come on me, come on me. Uh-huh, yeah, uh-huh, yeah. Bad board. What you gonna do? What you gonna do? They come for you. Bad board. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Tá bizarro.